Galera, desculpa, mas não tem como resistir. Bomba demais, cara. Eu tava aqui no Twitter, paradão, assim, olhando as coisas. De repente, bum! Saiu o teaser do trailer, cara. O fucking trailer do fucking novo personagem Paladins, Atlas. Assista um trailer aí e depois a gente comenta, cara. Our time is short. Our days counted. These tales of the past, they tell of our hubris. Of victory at all costs. Of unleashing forces we could not control. The darkness has conquered all. This realm is lost. I must return. I must change what was. I am our last hope. E galera, vocês viram aí, cara, loucura. Parece que eles fizeram um tipo de parceria com a Sony, PlayStation, né? E aí esse conteúdo foi lançado em primeira mão lá no site deles, então tem todas as informações. Eu vou deixar o link do site aí, tem bastante coisa. E eles falam aqui que, além do campeão novo, né, a gente vai também ter um novo passe de batalha no tema de 8 bits. Tem aquela motinha espacial que a gente já conhece, só que com um tema mais diferente agora, né? Na verdade parece ser uma outra moto, só que, né, é aquele mesmo jeito, é aquele mesmo. Vocês estão vendo aí pela imagem. E também vai sair uma cacetada de skins novas do que tem a ver com o evento, né, novo e tal. Esse evento que tá bem da hora também. São as skins ômegas, né? Então, cara, vai vir um monte de coisa aí. Eles falam que é o maior atualização que eles já fizeram até o momento, cara. Então, mano, a Ares investiu bastante. Parece que eles estão de olho, né? Que o Overwatch tá meio assim, né? Então, eles estão botando pra lá mesmo, cara. Só faltou um novo mapa aí, mas quem sabe, né? A esperança é a última que morre. Amanhã tem live, né, do pessoal lá do Showcase. Eu espero muito que eles anunciem mais coisas ainda, fora isso daqui, né? E mostrem com mais detalhes também pra gente. Mas tá aí, cara. Bomba do nada. Deixa o like aí, galera, se vocês gostaram disso aí, gostaram do teaser. Trouxe aqui primeiríssima mão para vocês, rapidão. E é isso aí, galera. Não esquece de compartilhar nos grupos, no WhatsApp aí com seus amigos. Valeu, galera. Fui!